Hosana, bendito que vem em nome do Senhor. Celebração do Domingo de Ramos, início da Semana Santa deste ano de 2024. Ano da oração, ano da amizade social. Irmãs e irmãos queridos, um bom início de noite para todos vocês presentes aqui no Santuário Nacional de Aparecida. Bem-vindos, bem-vindas à Casa da Mãe e aos que se unem a nós pela fé, na fé, por meio da Rede Aparecida de Comunicação. Contemplemos o Senhor que veio ao nosso encontro e partilhou de nossa humanidade. Fez-se o servo de todos, para que toda maldade, todo egoísmo, rivalidades, divisões, inimizades, polarizações e pecado fossem vencidos. A cruz é a lição suprema de seu amor para conosco, de sua entrega amorosa sem medida. Quem ama sabe doar-se inteiramente. Caminhemos juntos com o Cristo e com a Igreja, pois Ele é verdadeiramente o Filho de Deus. Entrando montado num jumentinho, Ele é o Rei humilde que salvará a humanidade. Cantemos com o coral da Arquidiocese de Aparecida o canto de abertura. Iniciemos com o reitor do Santuário Nacional, nosso querido padre Eduardo Catalfo, acolhendo também como concelebrante o missionário redentorista, querido padre Célio Lopes dos Santos, que trabalha na pastoral deste santuário. Vamos com a saudação inicial, lá na porta santa deste santuário, que é a porta da esperança. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão santificadora do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. A nossa saudação e carinho a todos vocês, devotos, peregrinos de Nossa Senhora, com toda a Igreja. Nós iniciamos hoje a Semana Santa, tempo de Deus em nossas vidas. Dom Hélder Câmara, arcebispo de Olinda e Recife, de feliz memória, sempre dizia que a Semana Santa é o tempo de retiro do povo brasileiro. E todos nós queremos, na companhia da Rede Aparecida de Comunicação,
convidar você à oração, ao encontro com Deus. Que esta semana seja de fato para todos nós uma semana de oração, de graça, uma semana de Deus em nossas vidas. Durante 5 semanas, neste tempo bonito e oportuno da Quaresma, nós meditamos sobre a conversão, a mudança de vida, pela penitência, pela oração, pela caridade. E hoje aqui nós nos reunimos para meditar os mistérios da vida de Cristo. A Quaresma nos colocou diante da vida pública de Jesus. E agora nós iniciamos este tempo tão especial que nos faz olhar para a sua paixão, para o seu sofrimento, para a sua morte, mas sempre na esperança da ressurreição. A Semana Santa, especialmente o Domingo de Ramos, na Paixão do Senhor, nos lembra que nenhum de nós é criado para a morte. Deus nos cria para a vida, Deus nos cria para a imortalidade. E essa certeza que sempre acompanhou Jesus vai nos acompanhar também. E para realizar, para celebrar o mistério da morte e da ressurreição, Cristo entrou em Jerusalém, a sua cidade. Com fé e piedade, a memória dessa entrada, nós a repetimos hoje, seguindo os passos do nosso Salvador, para que, associados pela graça à sua cruz, participemos também de sua ressurreição e de sua vida. Levante seu ramo, que agora será abençoado. Erguendo nossos ramos, nós suplicamos a bênção de Deus para você, para sua família, que nós possamos, ao longo de toda a nossa vida, renovar nosso coração e nos nossos gestos concretos a certeza que Jesus, e só Ele, é o nosso Rei, Rei da história, Rei da nossa vida. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, santificai estes ramos com a vossa bênção, para que possamos chegar à eterna Jerusalém, seguindo com alegria o Cristo, nosso Rei, que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Estejamos sempre unidos em Cristo. Fora dele, somos galhos secos, seremos jogados fora. Esse é o sentido desse ramo que você tem na sua mão. Estamos ligados à cruz salvadora do Senhor. Jesus é o nosso Senhor e Salvador. Aclamemos a sua palavra de vida com o canto. Jesus Cristo é o Senhor.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Quando se aproximaram de Jerusalém, na altura de Betfagé e de Betânia, junto ao Monte das Oliveiras, Jesus enviou dois discípulos, dizendo: Ide até o povoado que está em frente, e logo que ali entrardes, encontrareis amarrado um jumentinho que nunca foi montado. Desamarrai-o e trazei-o aqui. Se alguém disser: Por que fazeis isso? Dizei: O Senhor precisa dele, mas logo o mandará de volta. Eles foram e encontraram um jumentinho amarrado junto a uma porta, do lado de fora, na rua, e o desamarraram. Alguns dos que estavam ali disseram: O que estáis fazendo, desamarrando esse jumentinho? Os discípulos responderam como Jesus havia dito, e eles permitiram. Levaram então o jumentinho a Jesus, colocaram sobre ele seus mantos, e Jesus montou. Muitos estenderam seus mantos pelo caminho. Outros espalharam ramos que haviam apanhado nos campos. Os que iam na frente e os que vinham atrás gritavam: Hosana, bendito que vem em nome do Senhor. Bendito seja o que vem, o reino de nosso pai Davi. Hosana no mais alto dos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs, relembrando o gesto bonito da entrada de Jesus em Jerusalém, hoje, com os ramos em mãos, nós renovamos esse gesto na certeza de que Jesus e só Ele é o nosso Rei, é o Rei da vida. Cantemos. A nossa procissão diária com o Senhor, deixemos que Ele entre em nossas vidas e reine na história. Viva Cristo Rei, viva o nosso Rei.
Ele é o Rei da Glória, nosso Senhor e nosso Deus. Ele é o Rei da História, nosso Senhor e nosso Deus. Ele é o Rei Eterno, nosso Senhor e nosso Deus. Ele é o Rei do Universo, nosso Senhor e nosso Deus. Cantando, aclamando: viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva nosso Rei. Viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva Cristo Rei, viva nosso Rei. Ele é o Salvador, Libertador, nosso Senhor e nosso Deus. De Deus Pai, o Filho amado, nosso Senhor e nosso Deus. É o Verbo encarnado, nosso Senhor e nosso Deus. Viva Cristo. Oremos. Nós rezamos por todas as intenções que foram pedidas para a missa de hoje. No início da missa, o irmão Alain lembrava dos aniversariantes, especialmente do aniversário do padre Bertanha, com quem eu trabalhei muitos anos. Que Deus conceda ao padre Bertanha vida longa, vida feliz. Mas o irmão Alain esqueceu de dizer que amanhã é o aniversário dele. Parabéns, irmão, que você continue sendo essa pessoa de alegria, de trabalho, de evangelização. A sua presença como diretor na Rede Aparecida de Comunicação é uma presença muito especial, você sabe disso. E muito obrigado pelo seu trabalho de todos os dias aqui no Santuário Nacional. Que Deus abençoe também seus pais que vieram para a festa de aniversário, que Deus abençoe a sua família e que todos nós possamos nos colocar sempre e cada vez mais nas mãos de Deus, porque a fé cristã nos ensina isso. A fé nos ensina que nós somos de Deus, nós a Ele pertencemos. Deus eterno e todo-poderoso, para dar ao gênero humano um exemplo de humildade, quisestes que o nosso Salvador assumisse a condição humana e morresse na cruz. Concedei-nos aprender os ensinamentos de sua paixão e participar de sua ressurreição. Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Com ouvidos de discípulos, escutemos o Senhor e prestemos atenção em seus ensinamentos para sermos profetas da palavra.
Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor Deus deu-me língua adestrada, para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa abatida. Ele me desperta cada manhã e me excita o ouvido para prestar atenção como um discípulo. O Senhor abriu-me os ouvidos, não lhe resisti, nem voltei atrás. Ofereci as costas para me baterem e as faces para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bufetões e cusparadas. Mas o Senhor Deus é meu auxiliador. Por isso, não me deixei abater o ânimo. Conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Jesus Cristo, existindo em condição divina, não fez do ser igual a Deus uma usurpação, mas ele esvaziou-se a si mesmo e, assumindo a condição de escravo e tornando-se igual aos homens. Encontrado com aspecto humano, humilhou-se a si mesmo, fazendo-se obediente até a morte e morte de cruz. Por isso Deus exaltou acima de tudo e lhe deu o nome que está acima de todo nome. Assim, ao nome de Jesus, todo joelho se dobre no céu, na terra e abaixo da terra, e toda língua proclame: Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Marcos. Logo pela manhã, os sumos sacerdotes, com os anciãos, os mestres da lei e todo o sinédrio, reuniram-se e tomaram uma decisão. Levaram Jesus amarrado e o entregaram a Pilatos. E Pilatos o interrogou: Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: Tu o dizes. E os sumos sacerdotes faziam muitas acusações contra Jesus. Pilatos o interrogou novamente: Nada tens a responder? Vê de quanta coisa te acusam. Mas Jesus não respondeu nada, de modo que Pilatos ficou admirado.
Por ocasião da Páscoa, Pilatos soltava o prisioneiro que eles pedissem. Havia então um preso chamado Barrabás entre os bandidos, que, numa revolta, tinha cometido um assassinato. A multidão subiu a Pilatos e começou a pedir que ele fizesse como era de costume. Pilatos perguntou: Vós quereis que eu solte o rei dos judeus? Ele bem sabia que os sumos sacerdotes haviam entregado Jesus por inveja. Porém, os sumos sacerdotes instigaram a multidão para que Pilatos lhes soltasse Barrabás. Pilatos perguntou de novo: Que quereis, então, que eu faça com o rei dos judeus? Mas eles tornaram a gritar: Crucifica-o! Pilatos perguntou: Mas que mal ele fez? Eles, porém, gritaram com mais força: Crucifica-o! Pilatos, querendo satisfazer a multidão, soltou Barrabás, mandou flagelar Jesus e o entregou para ser crucificado. Então, os soldados o levaram para dentro do palácio, isto é, o pretório, e convocaram toda a tropa. Vestiram Jesus com um manto vermelho, teceram uma coroa de espinhos e a puseram em sua cabeça. E começaram a saudá-lo: Salve, Rei dos Judeus! Batiam-lhe na cabeça com uma vara, cuspiam nele e, dobrando os joelhos, prostravam-se diante dele. Depois de zombarem de Jesus, tiraram-lhe o manto vermelho, vestiram-no de novo com suas próprias roupas e o levaram para fora, a fim de crucificá-lo. Os soldados obrigaram um certo Simão de Cirene, pai de Alexandre e de Rufo, que voltava do campo, a carregar a cruz. Levaram Jesus para o lugar chamado Gólgota, que quer dizer Calvário. Deram-lhe vinho misturado com mirra, mas ele não o tomou. Então o crucificaram e repartiram as suas roupas, tirando a sorte, para ver que parte caberia a cada um. Eram 9 horas da manhã quando o crucificaram. E ali estava uma inscrição com o motivo de sua condenação: O Rei dos Judeus. Com Jesus foram crucificados 2 ladrões, um à direita e outro à esquerda. Os que por ali passavam o insultavam, balançando a cabeça e dizendo: Ah, tu que destróis o templo e o reconstróis em 3 dias, salva-te a ti mesmo descendo da cruz. Do mesmo modo, os sumos sacerdotes, com os mestres da lei, zombavam entre si, dizendo: A outro salvou, a si mesmo não pode salvar. O Messias, o Rei de Israel, que desça agora da cruz, para que vejamos e acreditemos. Os que foram crucificados com ele também o insultavam. Quando chegou o meio-dia,
houve escuridão sobre toda a terra, até as 3 horas da tarde. Pelas 3 da tarde, Jesus gritou com voz forte: Eloi, Eloi, lama sabachthani, que quer dizer: meu Deus, por que me abandonaste? Alguns dos que estavam ali perto, ouvindo, disseram: vejam, ele está chamando Elias. Alguém correu e embebeu uma esponja em vinagre, colocou-a na ponta de uma vara e lhe deu de beber, dizendo: deixai, vamos ver se Elias vem tirá-lo da cruz. Então, Jesus deu um forte grito e expirou. Nesse momento, a cortina do santuário rasgou-se de alto a baixo em 2 partes. Quando o oficial do exército, que estava bem em frente dele, viu como Jesus havia expirado, disse: Na verdade, este homem era filho de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A nossa saudação e carinho a todos vocês, peregrinos, devotos de Nossa Senhora. A nossa saudação para você aí de casa, que sempre nos acompanha na amizade, na oração, e que nos dá esse grande privilégio de entrar na sua casa para repartir e multiplicar as abundantes bênçãos de Deus. Nós iniciamos hoje com toda a igreja este tempo tão especial, tempo de Deus em nossas vidas. E a Semana Santa quer ser, sobretudo, um convite, o convite para experimentarmos a força, o poder, a esperança que Deus nos oferece. Porque a última palavra de Deus nunca diz respeito ao sofrimento, à morte ou à dor. A última palavra de Deus diz respeito à vida eterna, à imortalidade. Por isso que, logo após a ressurreição, todos os autores do Novo Testamento vão dizer de maneira unânime que Deus ressuscitou Jesus dos mortos. É verdade que a nossa celebração de hoje nos fez debruçar sobre o mistério da iniquidade, sobre a dor, sobre o sofrimento, sobre o julgamento injusto de Jesus. Mas os nossos olhos estão fixos na esperança. O horizonte de Deus é sempre o horizonte da esperança. O próprio Jesus diz de si mesmo: eu vim para que todos tenham vida e a tenham em plenitude. Por isso que a grande mensagem da Semana Santa diz respeito a essa esperança, a esperança que está no nosso coração, a esperança de que nas mãos de Deus a nossa vida está protegida. A primeira leitura é um trecho muito bonito da profecia de Isaías. O profeta descreve o caminho do servo sofredor. E toda a igreja cristã olhou para esse texto do profeta Isaías, encontrando nele a prefiguração de Jesus. O profeta viveu muitos anos antes de Jesus, 8 séculos antes do nascimento de Jesus, e quando vai falar do servo sofredor, o profeta fala do povo. O povo tem essa imagem, a imagem aguerrida, a imagem persistente, a imagem de um servo que é capaz de enfrentar os desafios, o sofrimento, a dor. Mas toda a tradição cristã olha
para este texto, encontrando em Jesus, reconhecendo em Jesus a imagem do servo sofredor. É um canto bonito, é um trecho muito bonito da profecia de Isaías, dividido em quatro partes. A primeira parte fala da vocação do servo, do chamado que ele recebe. A segunda parte fala da sua missão, da sua atitude positiva ao responder ao chamado de Deus. O trecho que nós ouvimos hoje fala exatamente do terceiro hino, do terceiro cântico do servo, mostrando, como nós pudemos acompanhar, mostrando que o servo sofredor é um modelo do discípulo fiel, do discípulo que aceita com coragem, esperança e força a missão recebida. E o quarto cântico, que nós vamos ouvir na Sexta-feira Santa, mostra a imagem do injusto, do justo que morre nas mãos dos ímpios, na mão dos injustos. Isaías, o profeta messiânico por excelência, não poderia deixar de se referir a Jesus com a imagem bonita do servo sofredor. O segundo texto bíblico que nós ouvimos é o hino cristológico mais antigo da carta de Paulo aos Filipenses. E de alguma maneira, o hino cristológico de Filipenses resume todo o movimento da vida de Jesus. Desde a sua kenosis, desde o seu rebaixamento até a sua glória. Por isso que, de uma maneira muito bonita, muito poética, em forma de hino, São Paulo vai lembrar que, mesmo tendo a condição divina, mesmo tendo o ser igual a Deus, Jesus não se apegou ociosamente à sua divindade. Jesus não fez do seu ser igual a Deus uma usurpação, ao contrário. Ao assumir a nossa natureza, ao assumir a condição humana, Jesus foi capaz de esvaziar-se completamente, de assumir a nossa natureza, os nossos sonhos, nossas esperanças. E São Paulo termina dizendo que, por causa disso, Deus o exaltou. E aqui, nesse trecho bonito da carta de Paulo aos Filipenses, nós encontramos uma bonita expressão de profissão de fé. Porque Jesus, e só Ele, vai ser reconhecido como o Kyrios, como o Senhor. É um movimento bonito de rebaixamento, mas também de glorificação. O Evangelho mostra um julgamento injusto. Mais do que isso, o Evangelho mostra que, ao longo de toda a sua vida pública, Jesus enfrentou as adversidades e a oposição dos seus inimigos. Nós gostamos de Jesus, mas tem muita gente contra Ele. Os fariseus, os mestres da lei, os doutores, são incapazes de reconhecer nele a figura verdadeira do servo sofredor. As autoridades religiosas daquele tempo são incapazes de aceitar o ensinamento de autoridade de Jesus. São incapazes de aceitar as mensagens do reino de Deus. Nos dias de hoje, Jesus continua com muitos inimigos. São aqueles que desprezam os pobres, os pequenos, os simples. São aqueles que, movidos não pelos valores do reino, mas pelo egoísmo, pelo individualismo, pela tristeza, oprimem e matam. E quando nós celebramos a Semana Santa, nós devemos, sobretudo, diante de Deus, renovar a nossa fé, a fé esperançosa numa vida que nunca vai morrer, lembrando sempre e com muita alegria que nós somos de Deus, nós a Ele pertencemos.
que esta semana, para todos nós, seja uma semana de oração, de fé, de encontro com Deus, mas que esta seja também uma semana de amizade social, de caridade, de ternura para com os pobres. E que nós possamos, como gesto concreto da ressurreição, ser para o outro uma luz que brilha para sempre. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos, pois, ao Senhor Deus da vida as nossas preces, e após cada invocação, nós vamos rezar juntos, dizendo: Deus da vida, por vosso amor, salvai-nos. Deus da vida, por vosso amor, salvai-nos. A exemplo de Cristo, fazei de vossa Igreja fiel servidora dos mais feridos em sua dignidade humana. Deus da vida, por vosso amor, salvai-nos. Conduzi nossas comunidades na luz de vossa verdade, e que todos os homens e mulheres alcancem a verdadeira liberdade. Deus da vida, por vosso amor, salvai-nos. Inspirai-nos em nossas atitudes diárias, e que saibamos dizer uma palavra boa e carregada de esperança àqueles que nos cercam. Deus da vida, por vosso amor, salvai-nos. Dai-nos a firmeza da fé, para que, caminhando com vosso Filho, sigamos fielmente seus ensinamentos. Deus da vida, por vosso amor, salvai-nos. Senhor Deus, tornai firmes nossos passos no caminho da vida, e praticando o bem alcancemos a salvação em vosso Filho Jesus, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Amém. Agora tem início a liturgia eucarística, é hora de partilhar, ofertar, de agradecer o amor imenso, infinito de Deus por nós. Com os dons do pão e do vinho, vamos apresentar nossa vida, nossas famílias, as romarias aqui presentes. Vamos ofertar essa nossa semana para que seja santa, para que você participe da sua comunidade, da sua paróquia. A Igreja no Brasil realiza hoje em todas as dioceses a coleta nacional para o Fundo da Solidariedade, a coleta da Campanha da Fraternidade. Em sinal de nosso compromisso, participemos com generosidade. Faça sua doação, que irá beneficiar muitos projetos sociais, pois somos todos irmãos. Aqui no santuário, dirigindo-se aos cofres, faça também esse gesto agora, a sua oferta, a sua doação. Se você não levou hoje na sua paróquia, leve amanhã essa oferta. Muito obrigado pela sua generosidade. E você que é da família dos devotos, exerce esse amor fraternal, faz acontecer a campanha da fraternidade todos os dias a partir deste santuário. Na alegria de ofertar, cantemos com o coro arquidiocesano.
Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Pela paixão do vosso Filho unigênito, apressai, Senhor, a hora da nossa reconciliação. Concedei-nos, por este único e admirável sacrifício, a misericórdia que não merecemos por nossas obras. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Inocente, dignou-se sofrer pelos pecadores. Santíssimo, quis ser condenado a morrer pelos nossos crimes. Por sua morte, apagou nossos pecados. E sua ressurreição trouxe-nos a justificação. Por isso, com todos os anjos, nós vos louvamos em alegre celebração, cantando a uma só voz. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente,
o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, e aqui, convocada no dia em que Cristo venceu a morte e nos fez participante de sua vida imortal, que ela cresça na caridade, em comunhão com nosso querido Papa Francisco, com nosso arcebispo Dom Orlando Brandes, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Guiados pelo Espírito Santo, que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz.
não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Queridos, vamos receber Jesus agora no pão da vida. Estejamos sempre unidos em Cristo. Esse é o alimento que sustenta a nossa caminhada. Aproximando-se dos corredores centrais, diante dos ministros, estenda a sua mão, participemos do banquete eucarístico. Enquanto comungamos, cantemos todos juntos com o coro arquidiocesano. Oremos. Saciados pelo vosso sacramento, nós vos pedimos, Senhor, como pela morte do vosso Filho nos destes esperar o que cremos, dai-nos pela sua ressurreição alcançar o que buscamos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora é o momento da nossa consagração à Nossa Senhora Aparecida. Vamos dirigir o nosso olhar para essa imagenzinha querida. Vamos pedir a graça de viver a fraternidade, porque nós somos todos irmãos e irmãs. E que a Virgem Maria, nossa mãe querida, nos acompanhe
nestes dias benditos de oração, de fé desta semana, e possamos imitar a sua perseverança aos pés da cruz. Rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrando a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Muito obrigado a você, querido devoto, que aceitou o nosso convite para visitar Nossa Senhora e seu santuário, especialmente nessa semana, semana de oração, de fé, de encontro com Deus. Mas fica também o nosso convite, sempre muito especial, para você aí de casa, que nos acompanha através da Rede Aparecida de Comunicação. Toda a programação da Semana Santa foi pensada, sobretudo, para vocês que também nos acompanham em casa, que rezam conosco, vivam a alegria da ressurreição. É a certeza de que nenhum de nós foi criado para a morte. Deus nos cria para a vida, porque Ele é o Deus da vida. Após cada invocação, nós vamos responder juntos, dizendo amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Olhai, Senhor, esta vossa família pela qual nosso Senhor Jesus Cristo não hesitou em entregar-se às mãos dos malfeitores e sofrer o suplício da cruz, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Deus, o Pai de misericórdia, que vos deu um exemplo de amor na paixão do seu Filho, vos conceda, pelo vosso serviço a Deus e ao próximo, o dom inefável de sua bênção. Amém. Deus, que pela morte do Filho na cruz nos livrou de nossa morte eterna, vos conduz à vida que não tem fim. Amém. Deus, torne participantes da ressurreição de Cristo a vós, que seguistes o seu testemunho de humildade. Amém. Por intercessão da querida Mãe Aparecida, abençoe-vos hoje e sempre o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Uma Semana Santa para todos nós. Ide em paz e o Senhor da Paz os acompanhe. Graças a Deus. E agora bem forte, bem bonito, com seu ramo na mão, nosso louvor,
nossa aclamação. Viva Cristo! Rei! Viva Cristo! Viva Cristo! Uma salva de palmas a Jesus Cristo, nosso Santíssimo Redentor. Forte, bonito. Viva Cristo! Viva a Senhora Aparecida! Viva a Padroeira do Brasil! Viva a nossa Semana Santa! Viva os romeiros de Nossa Senhora! Feliz e santa semana a todos, uma boa noite. Obrigado pela sua companhia, pela sua oração. Fique sintonizado na programação especial aqui na Rede Aparecida de Comunicação, neste tempo da Semana Santa. Boa noite para todos. Canto final, nos despedindo e agradecendo ao coral da Arquidiocese. Vamos cantando o hino da campanha da fraternidade deste ano. Todos irmãos e irmãs.